Área Sobrenatural. Ele está tendo alguns ataques, que ele acaba tá caindo no chão, se machucou, certo? Eu cheguei aqui, eu bati um papo com ele, tal, certo? Ele mesmo vai estar falando, correto, Lu? Você chegou a cair? Correto, machuquei o pescoço também. Onde você caiu? Foi por aqui? Quando eu caí no quarto, eu caí. Você caiu aqui? É. Você passou um tempo aqui? Você ficou, como que foi? Eu passei um tempo e depois fui pra cozinha, sentei lá um pouquinho. Ah. Até passar. Olha isso, olha isso. Olha isso, pra vocês verem. Vou deixar mais um escuro aqui pra vocês. Olha isso. Cara, impressionante. Lu tá fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou aproveitar esse momento, tá? Lúcio, tô desligando o aparelho aqui, tá? Me acompanha aqui, por favor. Isso. Faz favor pra mim, Lúcio. Pega o pedestal que eu deixei ali em cima. Faz esse favor. Você vai mais rápido ali, tá? Lá em cima da mesa eu deixei o pedestal lá, tá? Olha isso, cara! Opa, opa, opa! Olha isso, Lúcio! Cara, cadê o Lúcio? Ai, minha nossa, por favor. Cara, dá uma olhada nisso! Cara do céu, cê é louco, pessoal! Cara, impressionante! E olha isso, olha isso, olha isso, olha isso! Cara, cê é louco! Cara, cê é louco! Olha isso! Olha isso, pessoal! Cara, é impressionante! Ui! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Cara do céu, você é louco, pessoal. Eu tô pegando o pedestal aqui. E dá uma olhada nisso. Opa, opa, opa.
opa, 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 opa. Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Cara, dá uma olhada aqui, ó. Olha isso nas costas dele, ó. Cara, é impressionante, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Cara, você é louco. Olha aqui, pessoal. Dá uma olhada. Ô, Lúcio, tá tudo bem com você? Cara, olha isso, pessoal. Ele tá funcionando aqui, ó. Vou abaixar aqui, certo? E tá sendo mais rápido. Cara, tá caindo tudo aqui, pessoal. Toda vez que eu tiro a câmera da mão, ela faz barulho por causa do microfone. Vocês me desculpem aí, tá? Cara, é impressionante. Vou deixar baixo isso aqui, certo? Vou posicionar a câmera aqui, ok? Deixa eu virar aqui pra mim, certo? Eu vou precisar estar posicionando aqui, não dá pra ficar segurando na mão, ok? Está tá pegando isso aqui, certo? Ok. Ok. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, não sei se a câmera tá pegando aqui, olha isso. Cara, impressionante. Cara, tá fazendo o seguinte. Ok, espero que tá filmando tudo aqui. Eu vou aproveitar esse momento, certo? Eu tô ligando aqui o aparelho, certo? Ligado até de peito aqui. Estou ligando o aparelho aqui. Ah, e olha isso. Olha isso para vocês verem. Acho que ficou muito escuro, né? Melhor assim. Isso. Olha isso, pessoal. Eu vou estar aqui usando o aparelho K2 nesse momento, certo? Olha isso. Olha isso, ó. Olha isso. Para vocês verem. Olha isso, ó. Vou apagar um pouco mais aqui, certo? A lanterna de peito, certo? Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, eu vou me aproximar aqui pra vocês verem. Olha isso, como que tá aqui. Cara, é impressionante a energia do local, certo? Não posso demorar mais, eu tô desligando aqui, pessoal. Por mais que ele esteja desse jeito, ok? Ele está aqui na minha frente, ok? Tá? Eu não vou deixar ele de lado. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Deixa eu ligar aqui. O aparelho, eu vou estar ligando o Spirit Box aqui, certo? O aparelho tá ligado, certo? Eu peço licença aqui. Deixa eu ver se tá pegando tudo certinho, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, olha isso, pessoal. Olha isso. Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento, através desse aparelho. O mal que existe aqui nesse local. We'll be right back.
Vai, dá uma olhada nisso, pessoal. Só pra vocês verem, ó. Olha isso. Olha isso. É impressionante. Tá? Cara, a câmera caiu. Sorte que não fechou. É impressionante. Eu vou ter que fazer o seguinte, pessoal. Pra mim tá levando ele lá pra sala, tá? Eu tive que fazer algumas palavras, ok? Eu vou estar levando ele lá pra sala, certo? Eu vou ter que estar desligando aqui agora, tá? Eu vou posicionar novamente aqui. Eu vou nem posicionar, vou estar deixando aqui. Pessoal, tá? A luz aqui não voltou, certo? As lâmpadas talvez deve ter quebrado, porque tem luz ali embaixo, certo? Tem algumas luzinhas acesas de aparelhos aqui, certo? São essas lâmpadas aqui mesmo, que depois eu vou estar dando uma olhada, tá? Eu coloquei o Lúcio na cama ali, ok? Fiz umas orações, fiquei ali do lado dele, certo? Vou mostrar pra vocês, tá? Ele tá lá deitado. Deixa eu posicionar a câmera na mão. É o problema dessa câmera aqui, pessoal, que ela tá fazendo muito barulho aqui no microfone, no fio dela, certo? Fica esses estralos aí horríveis, tá? Pra vocês verem, ó. Olha lá, tem luz lá embaixo, certo? Tem luz lá embaixo. E aqui, e ali não deu certo, tá? Eu deixei ele aqui, pessoal. Cara do céu, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, e olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, é impressionante. Pessoal, o Lúcio estava deitado aqui, certo? Opa, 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 opa. Opa, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Opa, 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 o Lúcio.
Cara, impressionante, pessoal. Impressionante. Escuta. Ai, minha nossa. Opa! Cara, seu louco! Eu peço nesse momento, por tudo que é mais sagrado, pelos anjos e arcanjos, que livrarem esse lugar, porque aqui o mal não pertence, o mal não pode tomar. Pessoal, esse local aqui, existe algo negro aqui, tá, que obtém nesse local. Certo, pessoal, que não é fácil, tá? Opa! Cara, olha isso, olha isso. Alabaxar, alabaxar. Alabaxar, alabaxar. Livrai-lhe de todo mal. Porque aqui vós não pertenceste mais. É isso aí, pessoal, tá? Tô com o Lúcio aqui no sofá, certo? Vou passar um tempo com ele aqui. Cara, não é brincadeira. O Lúcio tá logo ali, ó. Tá? Ô, Lúcio. Oi. Lúcio? Oi. Lúcio ainda tá sentindo um pouco mal, sabe, pessoal? Mal-estar, essas coisas, tá? Um jeito que ele me explicou que perdeu a visão ali fora, certo? Ficou escuro, acabou caindo. Queria estar fazendo algumas perguntas aqui, mas do jeito que ele está aqui, pessoal, vou passar o tempo com ele aqui. Vou estar vendo esse lance das lâmpadas aí, caso não volte aqui, certo? Tá? Eu estava ali, eu desmaiei, não lembro o que eu vi. Depois, não lembro muitas coisas, não. Desmaiei, depois eu vim aqui pro sofá. Olha aí, pessoal, desmaiou e veio pro sofá. Então ele não nem entende, ele não consegue lembrar nada, pra vocês verem o que aconteceu ali, tá? Ele acha que ele desmaiou e veio pro sofá. Pra vocês verem como é complicado, certo? Tá, vou estar passando com ele aqui, tá? Foi impressionante aquele copo lá em cima do outro, a vela, tá? A comunicação, impressionante. As coisas que aconteceram ali, tá? Aquela vela, você sabe onde estava aquela vela, Lúcio? Eu não sei não, só tinha uma vela aí, eu não sei de onde que veio aquela vela não. É isso aí, pessoal, vou estar passando com ele aqui, ok? Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Vejo meu sorriso, em meu calor vejo teu abrigo, luzes que acendem na escuridão. Quando era pra ser, eu fui viver noites que
com você. Quando era pra ser, eu fui viver noites que passei com você. Nuvens marcam o céu em um pôr do sol. À noite estrelas caem ao luar. Fagulhas de um cigarro queimam o meu rosto. Velas escondidas passam a derreter. Sobrenatural.